Boa tarde a todos, né? Bom dia ou boa noite. Nós estamos aqui em Bebedouro, tá? Na Moto Mania com o colega aqui. Então ele tá preparando esse motor aqui, ó. E eu falo para todo mundo, tá? Essa aqui é a tampa da embreagem, não é isso? Isso. Mostra para eles a junta aí da tampa da embreagem. Onde que ela vai? Quanto custa uma junta dessa trocada? Hoje na faixa de uns... Vai pagar aí uns 15, 17 reais da junta. Isso. Então ele não entendeu, não sabe e vai saber agora. Muito dono de moto, em São Paulo principalmente, eles não trocam óleo por baixo, eles usam a máquina de sucção, tá? Resultado, o motor trabalha, esse motor aqui, ó, ele tá limpinho aqui por dentro, ó. Mas ele já foi feito uma retífica aqui já. Quantos mil tava o motor? Já era um motor cansado, já tinha mais de 100 mil já. Mais de 100 mil. Essa aqui é a peneirinha dele, ó. Então, essa peneirinha aqui, ela tá com resíduo, ó. Olha a bomba lá, ó. Carcaça da bomba dentro da tampa lá, ó. O que acontece? Para você tirar essa tampa aqui e fazer a limpeza do copo centrífugo e da peneirinha, quanto fica um serviço desse? Gasta em torno aí de uns 60, 70 reais. Aí, os motoboy lá, o que eles fazem? Anda com a moto trocando por sucção e esse serviço aí não faz. A recomendação é, quanto tempo você acha que deveria abrir um motor desse aqui para fazer uma limpeza no copo centrífugo da bomba e nisso aqui? Que isso aqui, ó, é a outra parte aqui, ó, tá vendo, ó, da bomba, ó. É um copo centrífugo, é uma lixeira isso aqui, pra guardar resíduo, tá? Onde tá a bomba dela? Tá aqui, ó. A bomba tá limpinha, já lavei, já tá. Já lavou? Já. Então tira-se, limpa a bomba, limpa o sistema. Eu fabrico parafuso de borracha, fico indignado. Por quê? Porque os caras pegam, olha aqui, ó. Esse aqui são as peças onde trabalha dentro do motor, ó. Pistão, camisa, tudo. Então, principalmente essas peças aqui onde tem a circulação de óleo, uma mão de obra para tirar, trocar junta, tudo fica quanto? Não é barato não, um motor completo hoje para abrir e fechar é em torno de 500, 600 reais. Isso, mas só a limpeza do filtro e da bomba e da peneirinha. Pra fazer uma limpeza completa aqui, se fosse tirar a tampa, fazer uma limpeza completa, gasta em torno de uns 100 reais. Então, velho, eu posso para todo mundo 100 real. Um parafuso de borracha aqui, ó, que facilita a troca quente, sem chave, sem aperto, custa 30, 40 real na oficina e o cara não coloca o bocó, anda até ralar tudo. Agora, se ele fizer uma limpeza preventiva dessa, ele consegue uma maior longevidade do motor, tá? Porque não adianta, ó, o câmbio já tá aqui, tá? Essas peças aqui, ó, aquela peneirinha vai aqui nesse lugar aqui, ó, dentro do motor, ó, além de ter o copo centrífugo. Então, a solução é essa: o parafuso de borracha e o cara fazer a limpeza preventiva. Aqui no interior não tem máquina de fazer sucção de óleo, só que tem profissional.